A gente chega com mais informações na tela da TV Correio de Comunicação. A Polícia Civil do Pará, por meio da Delegacia de Homicídios de Marabá, deu um cumprimento a um mandato de prisão preventiva de um investigado por homicídio na terça-feira, no bairro Bom Planalto, no núcleo aqui na Cidade Nova. A ação ela contou com esse apoio da Polícia Civil de Tucuruí, região sudeste do Pará. O preso ele já corresponde pelo crime de homicídio e foi aí conduzido à 21ª Seccional Urbana de Polícia Civil para essa realização dos procedimentos cabíveis. E o crime ele ocorreu aí no ano de 2004 e o mandato de prisão também foi expedido pela vara criminal de Tucuruí. O indivíduo ele será encaminhado para essa custódia na Secretaria de Estado e Administração Penitenciária, ficando também à disposição do Poder Judiciário. O nome do suspeito e detalhes sobre o delito não foram divulgados. Com imagens de Fernando Paiva, Marcos Fabrício para a nossa transmissão.